Oi, pessoal, tudo bem? Vamos fazer aqui ó, a segunda parte do vestido tá tem essa aqui a primeira aula, tá? Aí no canal, tá bom? Agora eu vou estar trazendo aqui a segunda parte. Vamos fazer aqui três babadinhos desse, tá bom? Eu fiz aqui um, vou fazer a segunda com essa linha, tá? É a mesma marca. É, aqui é a tex 200, 100% acrílica, a cor é essa aqui, ó, 353, tá? E vou continuar aí com a agulha 2, tá bom? E eu vou precisar aí de marcadores, tá? Se você não tiver, não tem problema, mas... É... Com o marcador fica melhor aí para a gente ver, tá bom? Vamos aqui por trás, ó, e fazer aqui o babadinho, começando aqui atrás. Mas antes de começar, eu vou colocar algum marcador. Você pode pegar aí um pedacinho de linha, tá bom? Então vamos lá. Aproximei aqui, ó, para você ver melhor, tá? É... Eu vou pegar alguns marcador e vou colocar aqui. Você pode pegar aí um pedacinho de linhas de outra cor do que você está trabalhando. Se, por exemplo, estiver fazendo na cor branca, pega uma outra cor, tá bom? Então, vamos lá. Aqui, ó, é onde começamos o ponto abacaxi. Então, eu vou começar nesse leque abaixo aqui, ó. Do ponto abacaxi, tá bom? Então, vou colocar aqui, ó, ali, o um marcador, tá? É aonde vem aqui, ó, essa carreira aqui, ó. Tá? Então... Eu vou estar colocando aí, ó, o... O marcador reto, eu não vou colocar aqui pra, é... Para mim ver, porque eu vou trabalhar aqui ó, no pé do leque, tá bom? Vou virar aqui para ficar melhor para você ver. Acho que assim fica melhor para você, tá? Ó, aqui ó, começa aquelas sete pontos altos. Então, vamos começar no leque de baixo, tá bom? Então, eu vou colocar aqui, ó. O marcador nesse daqui, porque vamos começar pegando no pé do leque e no pé desse ponto alto, tá bom? Então vamos aí, ó, tá colocando um pedacinho de linha ou marcador, tá? Vamos reto. No a primeira carreira que é um pouquinho chato, mas só ter um pouquinho de paciência. Que a gente faz beleza, tá bom? Vamos vir reto aqui, ó, só prestar atenção aonde vai essa carreira e vamos colocando o marcador, ó, reto, vou colocar nesse porque vamos trabalhar aqui, ó, reta aqui, tá bom? Vou colocar aqui por toda a carreira, ó. Vou colocar aqui e já volto. Olha só, já coloquei aqui, ó, os marcadores. Aqui no leque abaixo, aqui é onde faz esses sete pontos altos. Tá, nesses leques de baixo, aqui ó, reto. Tá, agora vamos aqui começar. Vou começar aqui ó, pela lateral, tá bom? Começa onde você quiser, eu gosto de trabalhar pela lateral, vou tirar aqui minha linha, vamos trabalhar aqui assim ó, pegando daqui para lá, porque vamos trabalhar pelo lado direito, assim, ó, para baixo, ó, tá? Então vamos pegar bem aqui, ó, no pé desse ponto alto. Deixa eu mostrar aqui, ó. Aqui é onde é o leque, tá bom? Vamos pegar aqui, ó, no pé desse ponto alto aqui, ó, do lado do leque, ó, tá bom? Vamos pegar bem aqui. Vou colocar a linha e vou dar um nó aqui para ficar bem seguro. Um pode dar até dois, tá bom? Essa linha ela é escorregadia. Vou vir aqui, ó, e vou fazer três correntinhas. Uma, duas, três. Vou fazer mais duas de separação. Um dois, ficando no total cinco pontos altos, tá? Vamos vir aqui, ó, no pé desse ponto alto aqui, aqui, tá bom? Vamos vir aqui, ó, no primeiro ponto alto aqui do leque, ó. Deixa eu mostrar. Aqui, ó, no, no primeiro ponto alto desse leque, vou laçar aqui as duas alcinhas, tá? Aqui vou fazer um ponto alto. É muito fácil. Tá bom? Eu vou jogando essa linha aqui. Aqui eu fiz um ponto alto. Vamos fazer duas correntes. Agora eu vou deixar essa linha aqui. Vamos vir aqui, ó, no pé do último ponto alto do leque. Deixa eu segurar aqui. Aqui, ó. No pé desse último ponto alto do leque aqui, ó, ó, pegando as duas alcinhas, vamos ó, pegando as duas alças, tá? Vamos fazer aqui o um ponto alto, ó. duas correntes, uma, duas, laça a linha. Venho aqui, ó, no pé do ponto alto, ó, vou laçar essas duas alcinhas dele tá? Um ponto alto, duas correntes, laça a linha, vou segurar aqui. A primeira carreira é um pouquinho chata, mas... É muito fácil de fazer, tá bom? Ó, vamos vir aqui, ó, no pé do primeiro ponto alto aqui, ó. Ó, laça as duas alça e vamos fazer aí o ponto alto. Duas correntes, laça a linha. Vem aqui, ó, no último ponto alto do leque, ó. Vou laçar duas alcinha no pé dela. Ó. Tá? Vou fazer um ponto alto. Duas corrente, laça a linha, vem aqui, ó, no no pé do ponto alto, ó, Um ponto alto. Dessa forma, vamos fazer por toda a carreira, tá bom? Vai ficando assim, ó. Tá? Vou fazer aqui e já volto. Olha só, já terminei aqui, ó. Ó, ficando assim, ó. Naquele leque abaixo do, do abacaxi, ó. Agora eu posso tirar todos os marcadores, tá bom? Vou tirar aqui. Prontinho, tirei aqui, ó, todos os marcadores. Agora vamos fazer isso aqui, ó. Esses legs e pontos altos, tá bom? Vamos aqui, ó, fechar aqui na terceira correntinha. Uma, duas na terceira aqui, ó. Vou fazer aqui um ponto baixíssimo. E vamos aqui para dentro e fazer um ponto baixo para passar aí para dentro do espacinho, tá? Vou fazer aqui três correntes e mais dois pontos mais um ponto alto, duas correntes e dois pontos altos. Uma correntinha de separação. Vamos aqui para o próximo espaço. Vamos fazer um ponto alto. Uma corrente. Vamos para próximo espaço. Vamos fazer o leque. Dois pontos alto. Dois pontos alto. Duas correntes e dois pontos alto. Uma corrente, vamos vir aqui, ó, no próximo espaço, vamos fazer um ponto alto, uma corrente, vamos pro próximo, vamos fazer o leque: dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos, uma corrente no próximo espaço, vamos fazer um ponto alto uma corrente no próximo espaço vamos fazer o leque dois pontos altos duas correntes e dois pontos altos vamos fazer dessa forma por toda a carreira tá bom vai ficar assim ó leque uma correntinha de separação ponto alto uma correntinha de separação leque tá bom vamos fazer aqui já eu volto Olha só. Vamos finalizar aqui a carreira. Vou fazer aqui um, fiz aqui, ó. Vamos fazer uma corrente. E vamos aqui, ó, nesse último espacinho, vamos fazer um ponto alto. Uma corrente, vamos aqui, ó, na terceira corren correntinha aqui, ó, desse ponto alto, vamos fazer um ponto baixíssimo. Vamos no próximo, outro ponto baixíssimo. Dentro do leque, outro ponto baixíssimo. Pronto, aqui vamos começar a segunda carreira, tá bom? Vamos fazer três correntes. Fiz aqui, ó, três correntes. E vamos fazer leque sobre leque. Um ponto alto. Duas correntes e mais dois pontos altos. Uma correntinha de separação. Vamos em cima do ponto alto fazer ponto alto. Uma correntinha de separação. Vamos no leque fazer leque sobre leque. Dois pontos altos. Duas correntes e dois pontos altos. Uma corrente, vamos em cima do ponto alto fazer um ponto alto. Uma corrente, vamos no leque fazer leque. Dois pontos alto duas correntes e dois pontos alto Vamos fazer dessa forma por toda a carreira, tá bom? Olha só, tá ficando assim, ó. Nós estamos fazendo isso aqui, ó. Ó, essa carreira aqui, ó, tá? Aqui tem ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, é, carreira de leque sobre leque e ponto alto sobre ponto alto. Aqui ficou, ó, três carreiras com uma correntinha de separação, e três carreiras com duas correntinhas de separação do leque para esse ponto alto, ó, tá bom? Então aqui vamos fazer a mesma coisa, tá? Sendo que aqui eu vou fazer quatro carreira com uma correntinha de separação e vou fazer três carreiras com duas correntinhas de separação, tá bom? Então eu vou fazer o meu aqui e já volto. Voltando aqui, ó, já terminei aqui minhas carreiras, tá? Fiz aqui, ó, uma, duas, três, quatro carreiras com uma correntinha de separação. Uma, duas, três, quatro carreiras com duas correntinhas de separação, tá bom? Ficando aqui, ó, no total oito carreiras, tá bom? Agora vamos aqui, ó, fazer é, a próxima carreira, já vamos começar a trabalhar aqui, ó. Fazendo o ponto abacaxi, tá bom? Essa aqui, ó. Então, vamos aqui, ó, fazer um ponto baixíssimo aqui no primeiro ponto alto, aqui, ó. Um ponto baixíssimo. Vamos no próximo ponto à frente, outro ponto baixíssimo. Vamos dentro do leque fazer outro ponto baixíssimo. Aqui, vamos começar. Vamos fazer três correntes e mais um ponto alto. Duas correntes e mais dois pontos altos. Duas correntinhas de separação. Vamos aqui, ó. Nesse ponto alto, fazer um ponto alto. Duas correntes. Vamos no próximo leque, fazer o leque. Dois pontos altos. Duas correntes e dois pontos altos. Vou aproximar um pouquinho mais. Olha só, ficando assim, ó. Tá? Leque sobre leque. Vamos fazer agora quatro correntes: uma, duas, três, quatro. la a linha. Vou vir aqui nesse leque. Vamos fazer sete pontos altos: um, dois, três, quatro. Cinco, seis, sete, opa. Vamos fazer quatro correntes, uma, duas, três, quatro, laço a linha, vou direto nesse leque, ó, vou fazer um leque, dois pontos altos duas corrente e dois pontos altos. Duas corrente, vamos vir aqui ó, nesse leque fazer dois um ponto alto, duas corrente, vamos no leque fazer o leque. Dois pontos altos, duas corrente e dois pontos altos. Ó, ficando dessa forma. Tá bom? Aí, aqui, fez os dois leques. Vamos fazer quatro correntes: uma, duas, três, quatro. Laço a linha, vou direto aqui, ó, e vamos fazer sete pontos altos: um, dois, três, quatro, cinco. Seis, sete, uma, duas, três, quatro correntes vou direto no leque fazer o leque, então, vamos fazer dessa forma por toda a carreira, tá bom? Prontinho, terminei aqui a carreira. Ó, fiz aí dois leques, né? E o próximo leque com sete pontos altos. Fiz aqui quatro correntes. Vamos aqui, ó, finalizar com um ponto baixíssimo. Vamos no próximo ponto alto. Outro ponto baixíssimo dentro do leque. Outro ponto baixíssimo. Aqui vamos fazer três correntes. E mais um ponto alto, duas correntes. E vamos fazer mais dois pontos altos Vamos fazer duas correntes. Vamos fazer aqui, ó, ponto alto sobre ponto alto, duas correntes. Vamos no próximo leque. Vamos fazer o leque dois pontos alto, duas correntes e dois pontos altos. Vamos fazer quatro correntes, uma, duas, três, quatro. Vamos laçar a linha e vamos vir aqui, ó, e fazer um ponto alto. Estamos fazendo essa carreira aqui, ó, de um ponto alto separado por uma correntinha, tá bom? Estamos repetindo o mesmo daqui. Vamos fazer um ponto alto, uma corrente e vamos fazer aí ponto alto sobre ponto alto, ficando aí ó, sete pontos alto com uma correntinha de separação. Prontinho, ficou aqui ó. Sete pontos altos com uma correntinha de separação. Ó. Vamos fazer quatro correntes e vamos fazer aqui ó: leque sobre leque, dois pontos alto, duas correntes e dois pontos alto, duas correntes vamos fazer ponto alto sobre ponto alto duas correntes vamos fazer leque sobre leque dois pontos altos duas correntes dois pontos altos vamos fazer quatro correntes um dois três quatro vamos vir aqui e fazer ó Nesses sete pontos altos, vamos fazer sete pontos altos separado por uma correntinha, tá bom? Ponto alto sobre ponto alto, separado por uma correntinha. Eu vou fazer aqui o meu e você faz aí o seu, tá bom? É só olhar aqui, ó, olha aí como fica, ó, tá? É só olhar aqui, ó, o que fizemos aqui, ó, e você vai fazer aqui, tá bom? Estamos fazendo esse. Tá bom? E depois vamos fazer esses aqui, ó. Tá bom? É só repetir o mesmo que fizemos aqui. Fazer aqui, tá bom? Vou fazer o meu e já eu volto. Eu vou terminar esse aqui todinho e volto para nós fazer aí o outro, tá? Vamos fazer outro igual a esse aqui embaixo. Tá? Sendo que eu vou utilizar a linha aqui. Fiz aqui a pala tá então você faz aí o seu é só olhar aqui ó e repete aqui tá bom vou fazer e já eu volto voltando aqui ó já terminei aqui ó ficou assim ó não aparece ó por esse lado aqui ó tá agora vamos fazer aqui outro desse aqui tá bom já coloquei aqui ó alguns marcador, ó. Aí vou vir começar daqui ó, para ficar aí o lado direito, tá bom? Vamos aqui colocar a linha. Agora eu vou estar usando essa cor aqui ó. Eu vou usar a mesma linha ó, que eu usei, tá bom? Vou deixar aí na descrição a numeração da cor, tá? Aí, se você quiser fazer essa cor, vai estar tá disponível aí. Vamos vir aqui, ó. É, vamos repetir a mesma coisa que fizemos aqui, ó, e fizemos aqui, tá? Eu vou mostrar aqui e daí você vai dando seguimento, tá bom? Vamos vir aqui, ó. Nesse leque aqui abaixo, aqui do ponto abacaxi, ó. deixa eu clarear um pouquinho mais ó, vamos, vamos começar aqui ó nesse ponto leque aqui abaixo do ponto abacaxi, tá bom? Vou colocar a linha e aqui eu vou dar um nozinho, pronto. Vamos aqui, ó, e fazer três correntes, que é a altura de um ponto alto. Uma. Duas. Três correntes. Vou fazer mais duas de separação. Uma, duas. Agora, vamos aqui, ó, no leque aqui, ó. No primeiro ponto alto do leque, laçando aqui, ó, no pé do ponto, para não aparecer do outro lado, tá bom? Ó, vou laçar aqui e pegar aquelas duas alcinha, ó, no pé do ponto alto, tá bom? E vou fazer aqui um ponto alto. Duas correntes. Vou laçar a linha. Vou aqui no último ponto alto do leque, ó. vou pegar ali as duas alcinhas, ó. eu tô fazendo colorido de três cores para vocês verem aí bem legal, tá bom, porque se for só de uma cor, fica meio ruim para tá mostrando, duas correntes. Vou laçar a linha, vou vir aqui, ó, no pé do ponto alto aqui, ó, tá? Vou fazer aqui o ponto alto, ó, tá bom? Vou fazer aqui o ponto alto. Duas correntes, vou laçar a linha. Vou vir aqui, ó, no pé do ponto alto. Vou fazer um ponto alto. Eu coloquei esses marcador pra ficar melhor aí para ver, tá? Só pra fazer mais rápido, tá? Vou no pé do outro ponto alto aqui do leque, aqui estamos no leque, ó. No último ponto alto do leque, vamos fazer aí o ponto alto. Dessa forma, vamos fazer por toda a carreira, tá bom? Duas correntes, vou vir aqui, ó, no pé do ponto alto, ó, laço as duas alcinhas. Fazemos o ponto alto, duas correntes, vou laçar a linha... Vou vir aqui ó no pé do ponto alto do leque do primeiro ponto alto do leque, ó, laço as duas alcinhas e fazemos o ponto alto, duas correntes: vou aqui no último ponto alto do leque, e vou fazer aqui, ó. Um ponto alto, laçando as duas alcinhas, tá? Ó, duas alcinhas. Fazemos o um ponto alto. Vou fazer aqui por toda a carreira e já eu volto, tá bom? Olha aí como vai ficando, ó. Vai ficando assim, tá? Olha só, voltando aqui, ó. Já fiz aqui por toda a carreira a a carreira aqui de pontos altos, tá? Então agora vamos aqui, ó, fechar. Fiz aqui, ó, duas correntes. Vamos aqui, ó, na terceira correntinha e fazer aqui um ponto baixíssimo. Vamos. Vou fazer aqui um ponto baixíssimo. Vamos para dentro do espaço e fazer aqui um ponto baixo. Agora, olha só, aqui, ó, eu não vou fazer exatamente o que fizemos aqui, ó. Em cada espacinho fazer um ponto leque, no próximo ponto alto, no próximo ponto leque. Não vamos fazer assim. Eu vou fazer aqui, ó. É, deixa eu colocar aqui oito marcadores. Vou colocar aqui aleatório oito marcador tá vou colocar aqui ó no no segundo espacinho aqui vou colocar o um marcador e agora eu vou colocar aleatório aqui ó tá oito marcador Olha só, coloquei aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito marcadores, tá? Aí vamos fazer assim. Aqui, ó, vou fazer um ponto leque, ó. Vamos fazer dois, assim, aonde onde tá o marcador, vamos fazer assim, tá? Vamos fazer três corrente e mais um ponto alto. Duas correntes, mais dois pontos altos, formando aí o leque, tá bom? Ó, leque. Vou fazer uma corrente, aqui aonde tá o marcador, eu vou fazer um ponto alto. Uma corrente, no próximo espacinho à frente, vou fazer outro leque. Dois pontos altos, duas correntes, dois pontos altos. Então, aonde tá os marcadores? Vamos fazer isso aqui, ó. Um espacinho fazemos o leque no aonde tá o marcador um ponto alto. No próximo espacinho o leque com uma correntinha de separação, tá bom? Aí daqui, ó, até aonde tá o outro marcador aqui, ó, vamos fazer uma corrente e vamos pular esse ponto alto, vamos vir no segundo ponto alto aqui, ó. Eu vou fazer aqui um, um ponto alto, ó, fazendo ponto alto sobre ponto alto, ó. Tá? Uma corrente. Vou pular esse espaço, vou vir aqui no segundo espaço, vou fazer o leque. Dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos. Uma correntinha vou pular esse ponto alto aqui, ó, junto com o leque, vou vir no segundo e vou fazer um ponto alto, uma corrente, vou pular esse espaço ó, e vou vir no segundo espaço, vou fazer o leque, dois pontos altos, duas correntes, dois pontos altos uma corrente. Vou pular esse ponto alto, vou no segundo ponto alto fazemos o ponto alto. Uma corrente. Pulo esse espaço. Vou vir no segundo espaço, fazemos o leque, tá? Então vamos fazer dessa forma até chegar no marcador à frente, tá bom? Ó, vai ficando dessa forma. Ponto alto sobre ponto alto e leque no próximo espaço, tá bom? Vou fazer aqui até chegar aqui no marcador. Olha só, já fiz aqui, ó. Ficando assim. Ó. Aqui, ó, o marcador ficou no ponto à frente. Aqui. É para mim fazer o ponto alto, ó, mas o marcador tá na frente, então eu vou tirar ele e vou colocar aqui, tá? Então é assim, se você chegar aqui aonde está o marcador e ele tiver no ponto à frente, coloca ele aqui e faz o ponto alto junto, tá bom? Vamos vir no próximo à frente, ó, e fazer aí se faz uma correntinha e no ponto à frente aqui faz o leque, ó. Dois pontos altos, duas correntes, dois pontos altos. Ó, ficando assim, tá? Igual no início. Não pulamos o é, um espacinho, tá? Então, aonde tá? Então, aonde tá? Todos os marcadores vai ficar assim, tá bom? Leque no próximo espaço, um ponto alto. No ponto à frente, o um leque, tá bom? Então, vamos fazer por toda a carreira dessa forma, e eu já volto, tá bom? Vai ficar assim, ó. E vamos aqui, ó, finalizar com um ponto alto nesse espaço aqui, ó. Olha só, finalizando aqui a carreira, o meu deu aqui, ó, 48 e oito leques, tá? Vê se o seu aí tem aí 48 leques, tá bom? Se não tiver, é, dá um jeito de encaixar aí 48 leques para dar certinho quando for fazer aqui, ó, o ponto abacaxi, tá bom? Então, vamos aqui, ó, finalizar. Aqui com um ponto baixíssimo. Vamos para próximo ponto alto fazer outro ponto baixíssimo dentro do leque, mais um ponto baixíssimo aqui vamos fazer três correntes e vamos fazer leque sobre leque, ó. um ponto alto dois pontos altos, duas correntes e mais dois pontos altos ficando leque sobre leque. Uma corrente, vamos pro próximo ponto alto aqui, ó, fazer o um ponto alto. Uma corrente, vamos pro leque fazer o leque. Dessa forma, vamos fazer por toda a carreira, tá bom? Vamos fazer quatro carreiras com uma correntinha de separação e mais quatro carreiras com duas correntinhas de separação, tá bom? Então, vou fazer o meu aqui e eu já volto. Lembrando que o seu tem que dar aí 48 legs, tá bom? Vou fazer aqui as minhas oito carreira e já volto. Quatro com uma correntinha de separação e quatro com duas correntinhas de separação. Voltando aqui, ó, já fiz aqui ó, oito carreiras, Uma, duas, três, quatro carreiras com uma correntinha de separação uma duas três quatro carreira com duas correntinhas de separação vamos fechar aqui ó fiz aqui duas correntes vamos vir aqui na na terceira correntinha aqui desse ponto alto vamos fazer um ponto baixíssimo no próximo ponto alto um ponto baixíssimo vamos para dentro do leque fazer outro ponto baixíssimo tá bom então todos Aqui quando encontrar vai ser assim, tá? Vamos fazer três correntes e mais um ponto alto. Duas correntes mais dois pontos altos. Vai ficar leque sobre leque, tá bom? Vamos fazer duas correntes. Esses marcador aqui que eu coloquei é, é aqui, ó, dois leques. O próximo vai ser aquele ponto abacaxi, ó, tá? Aí fica dois leques e aquele onde vamos fazer o sete pontos altos. Deixa eu colocar aqui para você tirar a dúvida. Ó, um, dois leques, aqui vamos fazer o ponto abacaxi, tá bom? Eu coloco só pra mim não ficar olhando se eu fiz certo para passar direto. Onde tem os marcador é aonde vai ser o ponto abacaxi, tá bom? Pula um, dois, aqui no terceiro vai ser o ponto abacaxi. Um, dois no terceiro, o ponto abacaxi, tá bom? Vai ser repetição do mesmo que fizemos aqui, ó. Tá? É a mesma coisa. Olha só, já cheguei aqui, tá? Esse marcador eu coloquei só para marcar aqui aonde vamos fazer, ó, os sete pontos altos. Vamos finalizar aqui, ó, com um ponto baixíssimo. que eu fiz quatro correntes, tá? Vamos aqui, ó, e fazer um ponto baixíssimo. No próximo, outro ponto baixíssimo, dentro do leque, outro ponto baixíssimo, ó, caminhando para dentro do leque, nem aparece onde foi feito ó, o encontro. Tá, fica bem discreto. Vamos fazer aqui leque sobre leque, três correntes, um ponto alto, duas correntes e mais dois pontos altos, formando aí o leque, tá bom? Vamos fazer duas correntes. Vamos fazer aqui a mesma coisa: ponto alto sobre ponto alto, duas correntes. Vamos no próximo leque. Vamos fazer o leque, duas correntes e mais dois pontos altos. Ó, aqui, repeti a mesma coisa. Vamos fazer quatro correntes. Vamos laçar a linha. Vamos vir no ponto alto. Vamos fazer ponto alto sobre ponto alto. Uma corrente. Vamos no próximo ponto alto. Vamos fazer o um ponto alto. Uma corrente. No próximo ponto alto. Vamos fazer o um ponto alto. Vamos ficar aí com sete pontos altos separados por uma correntinha, tá bom? Ponto alto, ó, correntinha. Pronto, ó, ficou sete pontos altos separados por uma correntinha, tá bom? Então vamos fazer dessa forma por toda a carreira. Finalizei aqui os sete pontos altos, vamos fazer quatro correntinhas. Uma, duas, três, quatro. Vou aqui no leque. Vamos fazer o leque. Dois pontos altos, duas correntes, dois pontos altos. Vamos fazer dessa forma ó, por toda a carreira, tá bom? Já finalizei aqui a carreira. E vamos aqui, ó, dar segmento, né? É, aqui vai ser as alcinhas, tá bom? Aqui vai ser a mesma coisa. Vamos fazer três correntes e mais um ponto alto, ficando aí dois pontos altos. Duas correntes, mais dois pontos altos. Ficando aí, ó, o leque. Vamos fazer duas correntes ponto alto sobre ponto alto duas correntes vamos aqui ó e fazer o leque sobre leque dois pontos altos duas correntes dois pontos altos estamos fazendo esse aqui ó esse aqui tá Estamos fazendo essa carreira aqui, ó, de primeira alcinha, tá bom? Aqui, ó, no ponto abacaxi. Fiz aqui, ó, leque sobre leque, tá? Vamos fazer quatro correntes. Ó, quatro correntes. Vamos aqui, ó, e fazer um ponto baixo. Três correntes. Vamos no próximo ponto alto, um ponto baixo. Três correntes. No próximo, um ponto baixo. Três correntes. Três correntes. E cada ponto alto, vamos fazer um ponto baixo. Uma, duas, três correntes. No próximo ponto alto, um ponto baixo. Uma, duas, três correntes. No próximo ponto alto, um ponto baixo. Uma, duas, três correntes. No próximo, um ponto baixo. Pronto, ficando dessa forma. Então, vamos fazer por toda a carreira dessa forma aqui, tá bom? Vamos fazer quatro correntes. Uma, duas, três, quatro. Vamos no próximo leque. Vamos fazer um ponto alto. Dois duas duas correntes e mais duas. olha só já finalizei aqui a carreira ó. vamos fazer três correntes aqui fizemos duas correntinhas aqui agora vai ser três tá bom uma duas três corrente vamos fazer ponto alto sobre ponto alto uma duas três corrente vamos fazer o leque Dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos, pronto, aqui ó, não vamos fazer quatro correntinhas, vamos fazer três correntes, tá bom? Uma, duas, três, e vamos fazer, ó, dentro da alcinha, um ponto baixo, três correntes na próxima alça, um ponto baixo. Três correntes na próxima alça um ponto baixo, três correntes na próxima alça um ponto baixo. Assim vamos fazer em todas as alças, tá bom? Três correntes e na próxima um ponto baixo. Vamos fazer três correntes e vamos aqui ó, no leque. Vamos fazer o leque. Dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos, vamos fazer três correntes e vamos fazer aqui, ó, ponto alto sobre ponto alto, três correntes, e no próximo leque, vamos fazer o leque. Dois pontos altos, duas correntes, dois pontos altos. Pronto, olha só, ficando assim, ó. Vamos fazer por toda a carreira dessa forma, tá bom? Ó, três correntes, ponto alto, três correntes leque, três correntes, fazemos as alcinhas aqui, ó, de três correntinhas. Três correntes leque, três correntes, pontual, três corrente leque, tá bom? Então, vamos fazer por toda a carreira, olha só, já finalizei aqui a carreira ó, e já fiz um leque, tá agora vamos fazer três correntes, e vamos vir aqui ó. Nesse espaço, vamos fazer um ponto alto, três correntes. E no próximo espaço, ó, vamos fazer o um ponto alto. Aqui vamos fazer três correntes. Vamos no leque: vamos fazer o leque dois pontos alto, duas correntes e dois pontos alto, três correntes. Vamos vir aqui ó, na alcinha e vamos fazer um ponto baixo. Três correntes. No próximo alça, um ponto baixo. Três correntes. Na próxima, um ponto baixo. Três correntes. Na próxima alça, um ponto baixo. Três correntes. Na próxima alça, um ponto baixo. Três correntes. E vamos no leque. Vamos fazer o leque. Dois pontos altos, duas correntes e mais dois pontos altos, formando o leque, tá? Três correntes, vamos vir aqui, ó, nessa alça aqui, ó, vamos fazer um ponto alto. Três correntes. Vamos vir no próximo espaço, um ponto alto. Três correntes. Vamos vir no leque, vamos fazer o leque. Dois pontos altos. Duas correntes e dois pontos altos. Prontinho, vamos fazer dessa forma ó, por toda a carreira. Vai ficando assim, ó. tá bom? Vou fazer aqui e já eu volto. Olha só, já terminei aqui, ó. Agora vamos dar sequência. Aqui vai ser normal, tá? Até ficar só com uma alcinha aqui no ponto abacaxi. E aqui, ó, vai pulando para cada espacinho desse, faz um ponto alto, tá bom? Fiz aqui, ó, o leque, três correntes, vamos vir no espacinho e fazer um ponto alto. Três correntes, no próximo espaço, um ponto alto. Três correntes, um ponto alto. Aí, três correntes, no próximo leque, vamos fazer o leque. Dois pontos alto, duas correntes. e dois pontos altos, três corrente, vamos vir para cá ó, e fazer um ponto baixo, três corrente, no próximo um ponto baixo, três corrente, no próximo um ponto baixo, três corrente. Na próxima, um ponto baixo, três correntes, vamos vir no leque fazer o leque, três pontos, dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos, então, vamos fazer dessa forma por toda a carreira, tá bom? Até ficar com uma alcinha aqui só, tá bom? Vou fazer aqui e já eu volto. Olha só, voltando aqui, ó. Ficando aí, ó, só uma alcinha. Fiz aqui, ó, leque sobre leque. Vamos fazer três correntes. E vamos fazer ponto alto. Três correntes. No próximo. Espaço ponto alto, dessa forma, vamos fazer até o leque, tá bom? Terminei aqui, ó, fiz até o leque, tá? Aqui, ó, vamos fazer três correntes: uma, duas, três, e vamos aqui fazer o ponto baixo três correntes. E vamos fazer leque sobre leque. Dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos. Dessa forma, vamos fazer por toda a carreira, tá bom? Vai ficando assim, ó. Tá bom? Vou terminar aqui e já volto. Olha só, terminei aqui a carreira, vamos finalizar, tá? Fiz aqui ó, três correntes, vamos aqui, ó, fazer um ponto baixíssimo no próximo ponto, outro ponto baixíssimo, dentro do leco, outro ponto baixíssimo, ficando assim, agora vamos fazer três correntes e mais dois pontos altos. Com as correntinhas, vai ficar aí três pontos altos, tá bom? Vamos fazer duas correntes e mais três pontos altos. Vamos formar o leque de três pontos altos, duas correntes e três pontos altos, ficando assim, ó, tá bom? Vamos fazer uma corrente, vamos pular esse espaço, vamos no próximo e fazer o leque. Pontos alto, três pontos alto, duas correntes e três pontos altos. Uma correntinha de separação. Vamos pular esse espaço, vamos para o próximo à frente fazer o leque. Três pontos alto. Duas corrente e três pontos altos. Uma correntinha de separação, laça a linha, vamos pular o um espaço, vamos no próximo à frente e fazer o leque. Três pontos altos. Duas corrente e três pontos altos. Uma correntinha de separação, vamos no leque, ó, pulando esse espaço, vamos direto aqui pro leque e fazer o leque, três pontos altos, duas correntes e três pontos altos. Ficando assim, ó. Aí, aqui não vamos fazer correntinha, vamos laçar a linha, vamos direto aqui nesse leque, ó. E vamos fazer o leque. Três pontos altos, duas correntes e três pontos altos. Pronto, vai ficar dessa forma. Vamos fazer por toda a carreira, tá bom? Aonde é aqui, ó, o ponto abacaxi, não fazemos correntinha de separação, só entre esses leques aqui, ó, tá bom? Aí nos abacaxi, não fazemos correntinha de separação, tá bom? Vou terminar aqui minha carreira e já volto. Aí já vou trazer aí a peça pronta, tá bom? Então, faz aí o seu e já eu volto.